Se você ama romances perigosos e sensuais, inscreva-se agora e venha se perder comigo. O chefe que eu queria esquecer, mas que beija como ninguém. Ela pediu demissão. Ele ofereceu uma proposta indecente. Alguns limites foram feitos para ser ultrapassados, principalmente os que você jura nunca cruzar. Ela deveria ter ido embora. Deveria ter assinado a carta de demissão e saído pela porta sem olhar para trás. Mas lá estava ela, sentada, de frente para ele. Aquela mesa larga entre os dois. O cheiro de couro, madeira polida e tensão no ar. Ele não dizia nada. Apenas a olhava. Como se pudesse despir cada camada de resistência dela com um único olhar. E, de alguma forma, conseguia. Ela apertou a carta de demissão entre os dedos. As mãos suadas. O coração batendo descompassado. Você tem certeza? A voz dele cortou o silêncio como uma lâmina. Firme. Baixa. Perigosamente controlada. Ela ergueu o queixo. Tenho. Mentira. Mas ela precisava acreditar. Ele se levantou da cadeira. Lento. Predador. Cada movimento dele parecia medido. Calculado para provocar. Ela recuou um pouco na cadeira. Não fisicamente. Só, no peito. No lugar onde guardava a sanidade. Ele caminhou até ela. Deu a volta na mesa. Parou atrás da cadeira. Ela sentiu o calor dele antes mesmo de vê-lo. Você realmente acha que pode sair assim? Ele murmurou perto do ouvido dela, sem terminar o que começou? Ela fechou os olhos. Respirou fundo. Tentou recuperar o controle. Tentou lembrar por que estava ali. Longe demais. Tarde demais. Ele passou a mão devagar pela lateral da cadeira. Sem tocar nela. Apenas insinuando. A pele dela arrepia mesmo sem contato. Eu nunca comecei nada, ela sussurrou. A voz falhou no final. Ele sorriu. Ela sentiu o sorriso. Não? Ele perguntou, a boca quase roçando a orelha dela. Ela abriu os olhos. Ergueu-se de um salto. Virou-se para encará-lo. O rosto a poucos centímetros do dele. Você não tem esse direito. Ele ergueu uma sobrancelha. Não? Ela odiava a calma dele. Odiava o controle. Odiava. Odiava querer perder o próprio. Ele deu um passo à frente. Agora, tão perto que o perfume dele a envolvia. Amadeirado. Quente. Irresistível. Ela deveria recuar. Mas ficou. A raiva e o desejo travando uma batalha silenciosa entre os dois. Eu já decidi, ela disse, firme. Ele inclinou a cabeça. Decidiu, é? Ela não respondeu. O olhar dele a atravessava. Desnudava. Ele deslizou o dedo pelo contorno do rosto dela. Tão leve que parecia um sussurro. Ela estremeceu. Então por que ainda está aqui? Ele provocou. O sangue dela ferveu. Ela odiava perder. Odiava perder o controle. E ele sabia disso. Sabia exatamente onde apertar. Como provocar. Como fazê-la querer tudo o que jurou negar. Ela ergueu a mão. Segurou o pulso dele. Firme. Impedindo o toque. Mas o toque já tinha acontecido. Não na pele. Na alma. Porque eu sou educada, ela retrucou, a voz cortante. Ele sorriu de lado. Aquele sorriso maldito. E eu sou paciente. O calor entre eles era quase palpável. Ela soltou o pulso dele. Deu 2 passos para trás. Respirou fundo. Obrigada pela oportunidade. Mas eu estou indo. Ele cruzou os braços. Observou. Não tentou impedi-la. Não precisou. Ela sabia.
Sabia que estava levando o veneno dentro de si. Sabia que, por mais que cruzasse a porta, nunca escaparia dele. Nunca escaparia dela mesma. Ela virou-se para sair. Deu 2 passos. E parou. A voz dele a alcançou, suave como uma armadilha. Uma proposta. Ela fechou os olhos. Sabia que deveria continuar andando. Mas virou. Lenta. Resignada. Que tipo de proposta? Ele descruzou os braços. Deu um passo. Depois outro. Cada movimento, uma sentença. Parou a poucos centímetros dela. A tensão entre os dois vibrava no ar. Ele inclinou-se, murmurando contra a pele do pescoço dela. Uma noite. Ela congelou. O coração disparou. O corpo inteiro acordou. Uma noite, ele repetiu. Sem consequências. Sem promessas. Ela engoliu em seco. Você está brincando. Ele sorriu. Um sorriso de fera. Você sabe que não. Ela sentiu o chão fugir sob seus pés. Sentiu o corpo inclinar-se para o dele. Por pura gravidade. Por pura insanidade. E depois? Ela perguntou, a voz trêmula. Ele ergueu uma mão. Segurou uma mecha de cabelo dela entre os dedos. Depois, ele disse, com a voz quase um sussurro, você pode me esquecer. Ela sabia que era mentira. Sabia que, se aceitasse, esquecer seria impossível. Sabia que cruzaria uma linha da qual não haveria volta. Mas no fundo, já havia cruzado há muito tempo. Ela inspirou. O cheiro dele invadiu seus pulmões. A cabeça girava. O sangue corria rápido demais. As mãos suavam. O corpo implorava. Ela deveria dizer não. Deveria fugir. Mas olhou para ele. Olhou fundo. E disse: uma noite. Ele sorriu. Vitorioso. Predador. A mão dele desceu pelo braço dela. Calor contra a pele. Fome contra medo. Ela sentiu os joelhos fraquejarem. Ele a puxou pela cintura. Rápido. Decidido. O corpo dela colidiu contra o dele. O beijo veio como uma tempestade. Forte. Irreversível. As bocas se encontraram num choque de vontades. Línguas brigando por território. Dentes arranhando lábios. Mãos agarrando, puxando, exigindo. Ela se agarrou a ele como se o mundo fosse desabar. Ele a prensou contra a parede. As mãos dele viajavam pela pele dela com urgência. Como se quisesse gravar cada centímetro em memória. Ela respondeu. Com gemidos abafados. Com unhas cravadas. Com movimentos desesperados. Não era carinho. Não era romance. Era necessidade. Bruta. Implacável. Incontrolável. O calor crescia entre eles. As roupas desapareciam. As máscaras caíam. E pela primeira vez, ela não estava lutando. Não estava fingindo. Só sentindo. Cada toque. Cada beijo. Cada suspiro. Ela pertencia àquele momento. Àquela insanidade. A ele. Mesmo sabendo que, no final, seria ela quem pagaria o preço. O som dos beijos preenchia a sala. Molhados. Urgentes. Famintos. A parede fria nas costas dela. O corpo quente dele à frente. A respiração curta. O sangue latejando em cada centímetro da pele. Ele desceu a boca pelo pescoço dela. Mordiscava. Provocava. Reclamava território como se ela fosse sua. As mãos dele encontraram o fecho do vestido. Pausaram. Esperaram.
Como uma última chance de recuo. Ela deveria ter dito não. Mas levou as mãos até o fecho. Abriu. Deixou o vestido escorregar pelos ombros. Ele afastou-se apenas o suficiente para vê-la. Os olhos dele escureceram. Ela não era mais uma funcionária. Não era mais uma subordinada. Era uma tentação. E ele, o homem que jurou resistir, e falhou. Ele passou os dedos pela pele dela. Devagar. Explorando. Desenhando promessas silenciosas. Ela estremeceu. O contato parecia fogo líquido. As mãos dele subiram pelas costelas dela. Pararam nos seios, cobertos apenas por rendas finas. Ela arfou. Fechou os olhos. O prazer vinha em ondas pequenas, provocantes. Ele a prensou de novo contra a parede. A boca voltou a encontrar a dela. O beijo era mais lento agora. Mais pesado. Como se saboreassem a queda. Como se aceitassem que já não havia volta. Ela desceu as mãos pelo peito dele. Abriu a camisa com movimentos rápidos. O tecido caiu. A pele quente e firme sob seus dedos. Ela explorou. Tocou. Marcou. Os músculos dele reagiam sob seus toques, tensos, vivos. Ele segurou seus quadris. Levantou-a com facilidade. Ela envolveu a cintura dele com as pernas. O corpo dela encaixou-se no dele com perfeição crua. A boca dele desceu entre os seios. Lenta. Torturante. Ela jogou a cabeça para trás. Arfou. O prazer subia mais rápido do que deveria. Mais forte do que poderia controlar. Ele a levou até a mesa. Deitou-a com cuidado bruto. Olhou-a como se fosse um prêmio. Ou uma sentença. Ela tentou controlar a respiração. Tentou fingir que ainda tinha algum domínio sobre si mesma. Mas ele via. Via cada tremor. Cada suspiro. Cada arrepio. E usava isso contra ela. As mãos dele desceram pela coxa dela. Afastaram-na com suavidade. Mas os olhos. Os olhos eram pura ordem. Pura dominação silenciosa. Ela obedeceu. Sem protestar. Sem pensar. Só sentindo. Ele beijou a pele sensível da coxa. Subiu. Explorou. Provocou. Ela mordeu o próprio punho para conter o gemido. Mas ele a viu. E sorriu. Aquele sorriso. Aquele sorriso que dizia que ela era dele. Ali. Agora. Ela tentou agarrar a mesa. Tentar manter o equilíbrio. Mas ele a puxou para mais perto da beira. Para ele. O toque dele a incendiou. O mundo perdeu o foco. Só existia o calor. O prazer. A loucura. Ela gemeu o nome dele. Baixo. Quebrada. Ele subiu pelo corpo dela. Beijando o caminho. Cada beijo, uma marca. Uma rendição silenciosa. Quando chegou ao rosto dela, parou. Olhou nos olhos dela. Profundo. Cravado. Você é linda assim, ele murmurou. Ela odiou como a frase rasgou algo dentro dela. Odiou o quanto queria ouvir aquilo. Odiou o quanto precisava daquilo. Ela puxou-o para si. Beijou-o com desespero. Com fome. Com medo. Ele a invadiu com um movimento único, forte. Ambos ofegaram. O choque os atravessou como corrente elétrica. Ele esperou. Deixou-a se acostumar ao peso dele. À presença dele. E então, moveu-se. Devagar. Profundo. Cada investida era uma entrega. Cada suspiro, uma rendição. Ela o agarrava. Cravava as unhas. Puxava-o para si. Como se pudesse fundir os corpos. Como se quisesse apagar qualquer distância.
O prazer crescia entre eles. Incontrolável. Inquebrável. Ele acelerou. Ela gemeu. O som ecoou na sala. Bruto. Íntimo. O clímax veio como uma onda. Atingiu-os de uma vez. Arrebatador. Ela gritou o nome dele. Ele enterrou o rosto no pescoço dela. A respiração pesada. Os corpos ainda tremendo. Ficaram ali. Unidos. Quebrados. Vencidos. Sem palavras. Sem defesas. Só a pele suada. O cheiro de desejo no ar. E o peso do que haviam acabado de fazer. Ele acariciou o cabelo dela. Suave. Quase reverente. Ela fechou os olhos. Queria congelar aquele momento. Mas sabia. Sabia que amanhã traria perguntas. Culpa. Consequências. Nada seria fácil. Nada seria simples. Mas, ali, no escuro, nos braços dele, era só paz. E, talvez, pela primeira vez em muito tempo, ela se permitiu sentir. Sem medo. Sem controle. Apenas sentir. O silêncio depois do prazer era ensurdecedor. Ela sentiu. O peso do corpo dele ainda sobre o seu. A respiração quente contra sua pele. O cheiro da noite grudado nos lençóis, e na memória. Ele se afastou devagar. Como se soubesse que qualquer movimento brusco quebraria algo invisível entre eles. Ela virou o rosto. Não queria encarar. Não queria ver nos olhos dele o que sabia que encontraria. Culpa. Medo. Confusão. Ele puxou as roupas. Vestiu-se em silêncio. Cada botão fechado, uma barreira erguida. Ela também se vestiu. Rápido. Mecânico. Tentando fingir que não sentia o que sentia. Tentando reconstruir a muralha que ele demolira tão facilmente. Ele passou a mão pelos cabelos. Suspirou. Um suspiro pesado. Cheio de tudo que não diziam. Ela pegou a bolsa. Endireitou os ombros. Precisava sair dali. Precisava antes que fosse tarde demais. Ele olhou para ela. Finalmente. Olhou de verdade. O olhar que a fez vacilar. Que a puxava para ele mesmo quando tudo gritava para fugir. Foi só uma noite, ele disse, a voz baixa. Ela forçou um sorriso. Áspero. Amargo. Claro. Ele deu um passo à frente. Depois parou. Preso. Dividido. Ela não esperou. Virou-se. Andou até a porta. A cada passo, sentia o coração pesar mais. Cada metro de distância era como perder algo que nunca teve de verdade. Ela abriu a porta. Antes de sair, ouviu a voz dele. Baixa. Quase inaudível. Você é impossível de esquecer. Ela fechou os olhos. Deixou que as palavras a atravessassem. E saiu. Sem olhar para trás. O elevador parecia demorar uma eternidade. Cada segundo era uma tortura. Cada memória da última hora, um corte invisível. Quando a porta do elevador abriu, ela entrou. Sozinha. Mas o perfume dele ainda parecia grudado em sua pele. O gosto ainda estava na sua boca. O toque ainda queimava na pele. Ela encostou-se à parede de aço frio. Fechou os olhos. Inspirou fundo. Tentou apagar. Mas era tarde demais. Ela sabia. Sabia que uma noite não bastaria. Sabia que tinha aberto uma porta que não sabia como fechar. Sabia que ele era um erro. O pior tipo de erro. Aquele que você quer cometer de novo. E de novo. Até não sobrar nada de você. O elevador parou.
Ela saiu. A madrugada fria cortou seu rosto. Mas o calor dentro dela não diminuía. Cada passo era pesado. Cada pensamento era ele. O sorriso torto. O toque firme. O jeito como ele dizia seu nome como uma confissão suja. Ela andou sem rumo por algumas quadras. Até perceber que chorava. Lágrimas silenciosas. Sem motivo. Sem controle. Era só perda. Era só saudade de algo que nunca deveria ter sido. Ela parou em frente a uma lanchonete 24 horas. Entrou. Pediu um café amargo. Sentou sozinha num canto. E encarou a madrugada pela janela. Tentou se convencer. Uma noite. Só uma. Era o que haviam combinado. Sem consequências. Sem promessas. Mas dentro dela, tudo havia mudado. E ela sabia. Sabia que o jogo ainda não tinha terminado. Sabia que, em algum momento, ele voltaria. E quando voltasse, ela teria que decidir. Se fugiria. Ou se queimaria de vez. 2 dias. 48 horas sem contato. 48 horas em que ela tentou convencê-lo, e a si mesma, de que aquilo era o fim. Até que a mensagem chegou. Curta. Crua. Precisamos conversar. Sem assinatura. Mas ela sabia. Sabia quem era. Sabia o que significava. O coração bateu forte. Os dedos hesitaram sobre o celular. Ela quase respondeu. Quase disse não. Mas apagou a notificação. Fez o que podia. Ignorou. Ou tentou. O destino, no entanto, tinha outros planos. Naquela tarde, enquanto saía da lanchonete onde buscava refúgio, deu de cara com ele. Literalmente. Ele estava parado na calçada, como se soubesse que ela passaria por ali. Terno escuro. Olhar ainda mais escuro. Mãos nos bolsos. O corpo tenso. Ela congelou. O mundo pareceu silenciar ao redor. Só os dois. E o peso de tudo que ficou por dizer. Ele deu um passo. Ela deveria ter fugido. Mas ficou. Imóvel. Esperando. Você não respondeu, ele disse, a voz baixa, arranhada. Ela ergueu o queixo. Achei que não havia mais nada a dizer. Ele sorriu. Sem humor. Sempre há. Silêncio. Tenso. Quase insuportável. Ela cruzou os braços. Defesa inútil. O que você quer? Ele tirou uma das mãos do bolso. Estendeu a chave de um quarto de hotel. Ela piscou. O coração disparou. Uma última vez ele disse. A voz era quase um pedido. Quase uma ordem. Sem promessas. Sem perguntas. Sem consequências. Ela olhou para a chave. Olhou para ele. E viu. O mesmo desejo. A mesma fome. A mesma maldição. Ela pegou a chave. Sem dizer uma palavra. Ele não sorriu. Não comemorou. Apenas virou-se e caminhou até a rua. Entrou num carro preto que a esperava. Ela ficou parada. O peso da chave queimando sua mão. O peso da escolha queimando seu peito. Quase uma hora depois, ela entrou no quarto. Luz baixa. Perfume dele no ar. O som abafado da chuva batendo contra a janela. Ele estava lá. De pé. De costas para a porta. O casaco jogado sobre a poltrona. As mãos apoiadas na moldura da janela. O corpo inteiro carregado de tensão. Ela fechou a porta atrás de si. O som fez ele se virar. Os olhos dele a encontraram. E naquele instante, tudo desabou.
Ele atravessou o quarto em 2 passos. A agarrou pela cintura. E a beijou. Sem aviso. Sem permissão. Sem contenção. Era um beijo desesperado. De quem tentou esquecer. E falhou. De quem tentou seguir em frente. E quebrou no meio do caminho. Ela respondeu com a mesma fúria. As mãos dele puxando sua roupa com pressa. As dela arranhando suas costas. Cada toque, uma exigência. Cada gemido, uma rendição. As roupas caíram no chão, esquecidas. Os corpos se encontraram, nus, travados de urgência. Ele a deitou na cama. O calor da pele dele contra a dela. O cheiro da chuva misturado ao desejo. As bocas se buscaram. As mãos se perderam. Ela esqueceu o mundo. Esqueceu as regras. Esqueceu tudo, menos ele. Ele entrou nela com força. Sem gentileza. Sem hesitação. Como se precisasse se fundir a ela para sobreviver. Ela arqueou-se contra ele. Recebeu-o. Aceitou-o. Quis ainda mais. Os movimentos eram rápidos. Brutos. Desesperados. Nada de doçura. Nada de piedade. Só necessidade crua. Ela gritava seu nome. Ele rosnava o dela. E no meio da loucura. Havia amor? Havia ódio? Ela não sabia mais. Só sabia que não podia parar. Não queria parar. O clímax veio como uma tempestade. Rasgando-os por dentro. Deixando-os vazios. Deixando-os cheios. Eles ficaram imóveis. Abraçados. Ofegantes. Derrotados. E foi então que ele falou. A voz baixa. Quebrada. Fique. Ela fechou os olhos. O coração quebrando devagar. Porque ela sabia. Sabia que não podia. Sabia que, se ficasse, não haveria volta. Sabia que estaria perdida para sempre. Mas ali, nos braços dele, entre os restos do orgulho e da resistência. Ela queria. Mais do que tudo. Ela queria. O pedido dele ainda ecoava no quarto. Fique. Uma palavra. Simples. Devastadora. Ela estava ali, nua, coberta apenas pelo calor do corpo dele e pelas próprias dúvidas. As mãos dele ainda seguravam sua cintura. O toque firme. A respiração dele batendo contra a curva do seu pescoço. Ela não conseguia falar. Não conseguia pensar. Só sentir. A cama parecia afundar sob o peso de tudo que não diziam. De tudo que tentavam esconder. Ela sabia o que ficava em jogo se cedesse. Sabia que não haveria linha de volta. Não haveria orgulho suficiente para reconstruir. Ele afrouxou o aperto, como se a deixasse livre. Como se dissesse, escolha. E ela queria. Queria tanto que doía. Queria esquecer que aquilo era errado. Queria apagar todos os limites. Todos os riscos. Só para ficar. Só para sentir de novo. Ela se afastou um pouco. Sentou na beira da cama. As costas para ele. O frio subindo pela pele nua. Ele não disse nada. Apenas a observava. Esperando. Condenando. Ela passou as mãos pelos cabelos. Puxou o ar para dentro dos pulmões. Sentia o gosto dele na boca. Sentia o corpo ainda pulsando. Como abandonar isso? Como escolher a razão quando o coração já havia sido roubado? Ela olhou para a porta. Depois para ele. Os olhos dele eram diferentes agora. Havia medo neles. Havia esperança. E isso a matou mais do que qualquer coisa. Porque esperança era a arma mais cruel. Esperança fazia você querer acreditar. Fazia você querer tentar.
mesmo sabendo que seria destruída no final. Ela se levantou. Pegou o vestido do chão. Vestiu-se sem pressa. Cada movimento uma despedida silenciosa. Ele continuou imóvel, assistindo. Quando ela terminou, virou-se para ele, olhando-o como se quisesse memorizar cada detalhe. E talvez quisesse, porque sabia que seria a última vez. Ou não. Talvez não houvesse última vez para eles. Talvez fossem presos um ao outro para sempre. Numa guerra silenciosa. Numa dança sem fim. Ela caminhou até a porta. A mão no trinco. Pausou. Fechou os olhos. E disse: "Eu nunca vou te esquecer." Ele não respondeu. Não precisava. A dor no peito dele era visível. O mesmo peso no dela. Ela abriu a porta. A luz fria do corredor invadiu o quarto. E ela atravessou. Sem olhar para trás. Sem dizer adeus. Porque entre eles, adeus nunca significava o fim. Era só uma pausa. Um intervalo entre uma queda e outra. Ela sabia que voltaria a cair. Talvez não amanhã. Talvez não na próxima semana. Mas cairia. Porque o tipo de ligação que tinham era o tipo que não se rompe. Não importa quanto você lute. Não importa quantas vezes você tente fugir. Era o tipo de desejo que marca. Que prende. Que corrói. E, no fundo, ela não queria ser salva. Ela queria arder. Com ele. Pelo tempo que aguentasse. Pelo tempo que sobrevivessem um ao outro. Gostou de se perder no escuro comigo? Deixe seu like, comente o que sentiu, e prepare-se para a próxima história.